Fala aí, galera, aqui quem fala é o Luciano, sejam aí bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Pra você que é novo aqui no canal e não é inscrito ainda, se inscreve aí. Hoje eu tô indo ali no mercado pra comprar algumas coisas que estão fazendo, que tá faltando lá em casa. Porque por conta de tudo que tá acontecendo aí, vocês já devem estar sabendo, essa questão do vírus aí que tá afetando praticamente o mundo inteiro, tá ficando cada vez mais difícil a gente comprar as coisas que a gente precisa pro dia a dia. E daí eu chegando lá no mercado, eu mostro pra vocês como que tá a situação, se tem alguma coisa faltando. Aqui, por exemplo, nos Estados Unidos, já deve ter, sei lá, uns 3 mil casos da doença. E infelizmente, tem gente que se aproveita da situação, né, e vai nos mercados e, tipo, compra tudo que tem e depois tenta vender mais, por mais caro. O povo tá com receio, né, de sair na rua e tal. A gente lá em casa também tá evitando de sair muito, só se precisar mesmo. Aqui, por exemplo, ó, não tem muita gente no parque. E geralmente aqui, dia de domingo, esse parque aqui tem é lotado de criança correndo e tal, brincando. Cheguei aqui no mercado, já entrando ali na porta, eles deixam esses lencinhos aqui pra você limpar o seu carrinho. Aqui, ó, uma das coisas que a gente compra muito é que não tem álcool. Olha, tudo vazio. Geralmente ficava aqui o álcool, ó, tá vazio já faz já umas duas, três semanas que não tem álcool aqui. Todo mundo aqui de máscara. E na maioria das vezes o pessoal que tá usando máscara é pessoa asiática e tal. Nossa, e tá lotado de gente aqui. Eu precisava ver se eles têm. Ó, achei aqui álcool em gel, hand sanitizer. Vou pegar já. Isso daqui é milagre ter. Vou pegar uns 4 desses aqui. Isso daqui é milagre ter. Consegui achar álcool. É um milagre ter álcool aqui. Nunca tem. A gente já tá vendo aqui já umas 2 semanas seguidas e não tem álcool em gel. Outra coisa também que falta, que tá faltando, é sabão líquido pra lavar as mãos. Acho que eles não têm. E eu tinha pegado 4. Aí agora que eu fui ver aqui, ó, que tem um. Que tem um negócio assim aqui que aí só pode pegar um por pessoa. Tinha que devolver, só peguei um. Olha como que tá isso daqui, velho. Esse daqui era o corredor de papel higiênico. Tá tudo vazio. Tudo vazio. Esse daqui nem papel higiênico é. Esse daqui é papel toalha. O corredor de papel higiênico é aqui, ó. Não tem nada. Mano, isso daqui parece. Tipo, parece cena de filme. Não tem nada. E aqui tá falando a mesma coisa, ó. Só pode um por pessoa. Eu vou procurar aqui agora pra ver se eles têm algum tipo de vitamina C. Eu acho que eles. Olha, ele tem um ali, ó. Deixa eu ver. É, esse aqui, vitamina C. É o último também que tem. E pra quem pensava que brasileiro fala alto. Nossa senhora. Tá afetando tudo, ó. A maioria das prateleiras tá tudo vazia. Muito estranho. Aqui também, ó, a parte de iogurte de... não tem nada, hein. Tô surpreso que ainda tem leite, mas aqui é tudo vazio também. Aqui nessa parte aqui também, ó, hoje eu ia comprar umas batatas de café da manhã, tá tudo vazio. Passando de volta aqui, até, nossa, tá muito esquisito ver isso aqui tudo vazio. Olha, o Gatorade aqui tá em oferta, em sale. Um desse daqui, 99 centavos, vou pegar um, desse azul aqui. Grandão. É, eu vi uma foto, não sei de onde que foi que eu vi uma foto, cara, que tinha uma velhinha no corredor do papel higiênico. E meu modo, a velhinha lá só parada, tipo, pensando o que que eu vou fazer, né? Modo. Tô saindo aqui do mercado agora. Eu queria mostrar mesmo pra vocês como que tá a situação aqui nos Estados Unidos.
E tá muito. Tá ficando difícil, porque o pessoal tá ficando apavorado, né? A mídia coloca muita coisa na televisão, falando pras pessoas que elas têm que se preparar e tal. E daí o povo começa a ficar desesperado, começa a ir no supermercado e comprar tudo de uma vez, e aí as coisas vão faltando. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Falou, tchau, fui.